Fala, guerreiros! Eu sou o Thiago Furacão e seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, hoje estamos em um local muito sensacional, cara. Que local, Thaís? Tenso, faz né? Faz tempo que a gente não vai num local assim, cara. Então, tenso e ao mesmo tempo triste, né? Triste. Pessoal, hoje a gente estamos aqui em uma fazenda de um milionário, galera. Um milionário. A gente vai contar a história deste local. Quando a gente vim de noite aqui fazer a investigação, né, Thaís? Sim. Porque teve algumas histórias que passaram pra gente, teve outras histórias. Então a gente precisa ver qual história é real, né, Thaís? Exatamente. Qual história é real pra gente não estar falando bobeira aqui pra vocês e também acabar se complicando, né, Thaís? Uhum. Porque aqui era um local, uma fazenda de um ex-milionário aí, né? Era um milionário, né, Thaís? Sim. E aqui, ó, tá a mansão dele. Tem mais coisas pra cá, tem pra lá. Cara, tem muita coisa aqui pra gente mostrar pra vocês, galera. Primeiramente, a gente vai aqui pra lá do casarão da casa, né, Thaís? Sim. Vamos ver se ela está aberta, se a gente consegue entrar na casa, se a gente consegue mostrar tudo pra vocês. Cara, tô muito ansioso pra entrar nessa casa. Eu também. Tô ansioso, galera. Tô até tremendo aqui de ansiedade pra poder entrar naquela casa. Deixa muito like, se inscreve no canal e bora pra mais uma exploração. Bora lá, Thaís? Vamos. Eu acho que a entrada é por aqui, hein? Uhum. Ai, o portão aí, ó. Ai, que susto! Cuidado! Tá chegando uma cobra aqui, ó. Uhum. Olha só pra vocês terem ideia, o portão, cara. Uhum. Tá, isso aqui vai ter que ser bem rápido, tá? Tá. Ó, tem aranha aqui, não precisa comer esse novo, não. Olha, as iniciais, ó. É, não fala, né? Mas tem três iniciais. Eu vou aqui falar só essa aqui, ó. Milionário, milionário. Que ele que era chamado. E lá, ó, JP. JP. Tem dois guardião em cima da casa. Sim. Que casão! Olha isso, galera. Gente, eu tô emocionado, tô até sem palavras. Viu então, cara? Gente, olha esse casarão. O casarão é muito antigo, pessoal, muito antigo. Lindo, lindo. Gente, eu acho... Peraí, você mostra ali pro pessoal ver, olha lá. Tem muita coisa, tem galera. Tem muita coisa aqui nessa fazenda. Olha essa escadaria. Olha isso, cara. Meu Deus. Mano, é de verdade? E ele era conhecido como milionário, né, Thiago? O pessoal chamava ele de milionário. Não era porque ele tinha dinheiro, lógico, não. Ele também tinha dinheiro, mas o apelido dele, o pessoal chamava ele de milionário. Até mesmo por isso que tem a inicial lá. Sim. É, milionário. A fazenda chamava milionário e ele colocou a inicial dele, JP. Tá isso. É de verdade, mano? Então. Olha cê isso, gente. Olha isso. Meu Deus olha, do céu. Não, só, gente, olha essa vista. Só pra galera ficar ansiosa. Olha isso, galera. Não, quem tá ansioso sou eu, já. Eu então, tô louco. Vamos entrar pra dentro já. Vamos. Deixa eu só dar uma olhada aqui. Vamos. Primeiro, tem uma escadinha ali, ó. Olha que altura aqui. Ai, tem mais coisa ali, ó, Mara. Tem. Acho que tem uma sacada ali. Vamos. Se liga, Thaís, ó. Isso aqui é de rede, filho. Aham. Uhum. Aquelas redes, pá. Nossa, cara, que louco. Licença. Licença. Meu pai amado. Olha. É inacreditável. Gente, olha. Essa sala. Tem dois forros, Thaís. Olha lá. Uhum. Que luxo que não era essa casa, Thiago. Nossa senhora, cara. Olha o tamanho disso. Vamos ver por aqui? Vamos. Banheiro. Ixi, Maria, tem uma porta fechada. A gente vai. Espelho. Olha os detalhes. Nossa, cheio de teia de aranha. Aqui. Nada. Alto banheiro, né? Alto pra caramba. E isso aqui, cara? Eu tô com medo dessa porta aí. Tá trancada? Pega.
Opa! Pode ser os urubu. É os urubu, cara. Que susto, mano. Eu levei um susto também. Vou falar que é assombrado. Então. Eu cheguei a ter que dar um bagulho. Ou aqui era um quarto ou era um escritório. Então. Mano, que local, cara. Que local sensacional. Top, né, Thiago? Muito top, velho. Muito top. Você acha que aqui pode ser um quarto ou um escritório? Então, não sei. Acho que é um quarto. Aqui devia ter uma porta, não poderia ser uma suíte, né? Poderia ser uma suíte também. Vamos ver pra cá agora? Ah, eu vou falar pra você que aqui que era a suíte, tá? Aqui devia ser um quarto, o closet. Ou uma sala aqui, né? Grande, né? Grande, cara. Gente, pelo que a gente tá sabendo daqui, a gente não pode nem dar muito detalhes ainda, porque pode ser até perigoso pra nós, né, Thiago? É, pessoal, a gente vai procurar saber certinho, hoje a gente vai explorar pra mostrar pra vocês. Vamos procurar saber certinho pra poder passar a história. Uma que aqui, que foi falado pra gente, é que tá na justiça. É. Então a gente não conseguiu nem falar com ninguém pra gente estar aqui nesse local, né, Thiago? Porque tá com ordem judicial, tá apreendido, pelo que a gente... Vocês viram no começo do vídeo a entrada da casa, né, velho? Tá tudo abandonado. Gente, essa casa é gigante. Olha esse armário. Ó. Tá muito barulho, assim. Pode ser os bichos, mas tem fama que é o bagulho assombrado, né, velho? Olha aqui. Ó, da pé? Não, olha aqui, ó. Umas marcações. Ah. MMJC, MC. MMJC. Cara, eu vou falar pra você o que, que é isso aqui, tá? O quê? Isso aqui deve ser senha de... Pode ser. De alguma coisa, tá? Banco. De banco. Aqui devia ficar alguma coisa aqui, ó, e ficava escondido isso aqui, tá? Sabe o que, que nós podemos fazer? Ah. Anotar esses números aí e jogar na Mega. Vai que dá sorte. Eu vou tirar uma foto, cara. Né? Não custa nada a gente tentar jogar na Mega. Par de merda. Tá claridade, né? Eu tenho que entrar aqui na frente. É. Aí. Vamos jogar na Mega, pessoal. Vamos jogar na Mega. Será que fica rico? Vai pra lá? Nossa, a pessoa ganhar? Ah, aqui é uma varanda, Thaís. E que varanda, né, meu filho? Olha o tamanho dessa varanda. Louco, olha essa vista. Olha a vista dele. Meu Deus. É. Sensacional, cara. Sensacional. Sensacional. Vamos que tem muita coisa pra nós conhecer aqui ainda. Aqui devia ser outra suíte. Nossa, mas aqui só tem suíte. Por que ele tá arredondado assim? Então, cara, será que é negócio de água quente? Ó, oh, tá vendo? Assim. Parece é um barril, que... ó. É, parece que é metal. Um barril. Ai, banho. Que susto, o que é aquilo lá em cima? É um morcego morto, cara. Credo, tá empanado. Olha lá, que estranho. Puxa o zoom aí, editor, pra ver. Parece que ele tá empanado. Esquisito, né? É. Thiago, parece que tinha alguma coisa ali, cara. Olha aqui na câmera como tá diferente a cor, ó. Nossa, velho, tá mesmo. Será que tinha alguma coisa escondida aqui? O piso, né? É, tira a lanterna. Ó, tá vendo? Dá pra ver aqui, tá de cor diferente, ó. Esse aqui, pessoal, ó. Ele tá falando desse quadrado aqui, ó. É. É uma cor diferente? Tá. Será que tinha alguma coisa ali e arrumaram? Não sei. Arrancaram? Aquela senha lá é estranho.
Uma das coisas que foi falado para nós é que tinha. Não é passagem secreta que fala? Como que chama? É, tinha um. Esqueci o nome da pessoa. Um esconderijo, né, Thaís? É. Aqui. É um subterrâneo. Diz que tem alguma coisa assim. Olha essa coisa aqui. Gente, isso daqui era casa de milionário de muito dinheiro. Ó, aquela parte lá é tudo onde era armado, tá? Aham. Né? Sim. Ou branco era onde era os armários. E aqui? Era uma dispensa. Aqui é uma dispensa. Pensou, né? 1, 2, 3, 4, 5. Eu amo a família. Muito grande. Aqui era uma pia. Olha os detalhes dessa parede. Ué? Os detalhes dessas paredes. Nossa, que casa sensacional. Presta atenção aqui. Tá vendo? Tá estourando, né? Ah, tá mesmo? Caraca, entendi. E essa porta, hein? Entendi. E parece que essa porta foi toda arrombada, né? Foi. Nossa, cara. Essa casa não acaba mais, mano. Nossa, será um labirinto. Olha aí o desenho. Olha. Aqui eu acho que era um escritório. Provavelmente era um escritório. Um armário. Uhum. Que local sensacional, viu? Top demais. Uma cadeira de água. Uhum. Banheiro. Quatro banheiros? Nem sei, já perdi até as contas de quanto. Thiago, essa parede tá estufada. Tá, parece que tá estourando. Bate aqui, ó, pra ver que ela tá oca. Nossa! Viu? Pode ter coisa aí também, então, tá? Vamos dar uma volta aqui em volta da casa. Olha o tanque aqui. Ó, o tanque. Fechado. Fechado. Vamos dar acho que aí ali. Vai dar naquela área que a gente ali, tá. Né? Tem muita coisa aqui pra nós ver ainda, ó. Tem ali, tem lá, tem outro negócio ali. Nossa senhora. Vamos que vamos. Tá, pega! Fiz só as pernas. Cara, achei que tava caindo coisa na minha cabeça, velho. Que é? Eu acho que é urubu. Cara. Mas não dá pra passar não, Thiago. Oi, Gica, eu achei que tava caindo esse negócio na cabeça, velho. Vou por aqui, ó. Olha lá, ele saiu, ó. É uma coruja. Ah, coruja? Olha o banco, Thiago. Nossa. Peraí, até se devia ser mais lindo, hein, deveria. Ali a fossa, ó. É. Olha lá o urubuzão lá em cima da casa. Cadê? Nossa, olha lá o bichão lá. Vamos sair ali no portão, que nós temos que ver mais. Ou sai por aqui, ó. Eu acho que dá pra sair por aqui. Mas, Thaís, vamos fazer o seguinte, cara. Pra esse vídeo não ficar um vídeo tão longo, tão, né, muito grande. Ah, tem outra casa ali, pessoal. Tem outra casa. Tem as outras partes. Tem muita coisa aqui, ó. Tem lá, lá. Tem muita coisa aqui que a gente vai mostrar pra vocês. Só que a gente vai gravar outro vídeo. E vai sair amanhã, lá, aqui no mesmo horário, galera. No canal pra vocês assistir. E é isso aí. O que você achou dessa casa, cara? Nossa, gente. Ela é sensacional. Imagina isso aqui de noite. Mano, cara, com certeza que isso aqui é assombrado. Mano, com certeza. Você acha que o milionário assombra? Ah, claro. Galera, nós vamos descobrir a história certa disso aqui pra gente não falar bobeira pra vocês. Sim. E a gente vai voltar à noite aqui pra poder investigar, galera. Pessoal, tem muita, muita coisa aqui, ó. A gente vai tentar gravar mais um vídeo e mostrar tudo no outro vídeo pra vocês. É isso aí. Então deixa muito like, se inscreve no canal. Fica ligado aí no vídeo de amanhã que a gente vai mostrar as outras partes pra você. E tem mais uma casa ali. Será que lá tem o esconderijo do milionário? Vamos ver. Até a próxima. Tamo junto. É nóis. Falou. Fui!